Agreements with Khorostop? We'd like to, eventually. It will help preserve them forever. As you know, Khorostop resists rust and corrosion, and it's stronger than any known metal. Unfortunately, at this time, we only have enough Khorostop to coat one monument, the Statue of Liberty. It's alloyed from a very rare element, so of course, we wouldn't want the formula to be discovered by the Decepticons. Acabo de verificar no setor de reparos. Sua peça de reposição ficará pronta dentro de muito pouco tempo. Substituir meu peito não será o bastante, assim como insuficientes são seus conhecimentos. Preciso de um especialista. Ordene aos acrobaticos que prendam o Perceptor e o tragam para cá. Façam o que eu disse! Vamos, aerobots, vamos jogar spray na Estátua da Liberdade! Naquele robô que não funciona? Não é um robô, é uma estátua oca que os humanos construíram. Olha aqui, gente! Isso é um motim! Não, é um assalto! Isso é! Nós vamos dominar isso aqui para capturarmos quem nós quisermos! O Khorostop vai proteger a Estátua da Liberdade da chuva ácida e de qualquer outra coisa prejudicial. E poderemos saber como foi que inventou essa fórmula? Eu peço-lhe desculpas, mas não vou poder revelar nada sobre os componentes. Ei, rapazes, vejam só que ação da pesada! Ah! Ah! Ei, o que você pensa que está? Um acrobático? É isso aí. E aqui estão as saudações de Megatron. Estou preso, droga! Nisso eu concordo com você. Bem, Aeroheim, o trabalho está quase Líder pronto. Optimus, depressa, Perceptor foi capturado. Aerobots, Perceptor se foi. Transformem e encontrem-me. Vamos logo para dentro. Você tem uma entrevista com o Megatron. The Transformers will return after these messages. Now return to the Transformers. Lá está o Blitzwing! E aposto a minha asa como ele está com o Perceptor. Não desgrude dele, Skydive! Rápido, ele está fugindo! Então vamos voar! Responda, Megatron. Estou com o Perceptor, mas os aerobots estão me seguindo. Prepare as defesas aéreas. Estão perto de mim! Desci! Cheguei mais perto, aeropulgas, e suas asas serão cortadas. Tipo estranho de raio quente e funciona e faz um líder. Bem-vindo, Perceptor. Por favor, dispense as formalidades. Você é meu inimigo mortal. Você tem uma oportunidade ímpar, Perceptor, de obter a paz em troca de um favor.
E qual é o tipo de favor? Solucionar este meu problema. Se você fala sério sobre a paz, Megatron, então comece por destruir sua nova arma. Se você me curar, a arma será sua. Muito bem. Você foi infectado por uma peste metálica, Megatron. Impossível! Somente formas orgânicas de vida podem ser infectadas por doenças. Esta é uma rara infecção metálica. Diz a lenda que ela varreu raças inteiras de robôs, como a peste negra fez com os humanos. É ferrugem cósmica. Foi isto que causou o problema. O asteroide que atingiu vocês está coberto de germes de ferrugem cósmica. Germes de ferrugem cósmica? Sim.